batendo na trave do goleiro Gleidson. O Bahia vai crescendo no jogo. Mugni, cruzamento na segunda trave, gol! Cruzamento do Mugni, numa bela jogada, mais uma vez, do Matheus Bahia, né? Olha como ele gingou pra frente da marcação, protegeu, colocou com o Mugni, que deu uma bola forte, potente, pra alcançar a segunda trave. E o Ricardo Goulart só teve o trabalho de empurrar pro fundo da rede. Você vendo mais uma vez, por outro ângulo, de Matheus Bahia pra Mugni, que não pensou duas vezes. Mandou pra área, a zaga não afastou e tava lá o artilheiro pra cumprimentar e colocar no fundo da rede. Ricardo Goulart, primeiro gol do Bahia em 2023 é dele. Um pro Tricolor, zero pro Cancão de Fogo. Pois é, Rainer, o Bahia que até então criava pouco.